Oi, gente, eu sou a Leti Pinheiro e o vídeo de hoje é no Armarinhos Fernando da Rua 25 de Março, Centro Histórico de São Paulo. E hoje eu vou estar mostrando um pouco de utilidade doméstica para vocês. Espero que vocês gostem, então vamos para o vídeo. Então, gente, aqui tem várias frigideiras de vários tamanhos, de vários preços. Eu vou falar o preço de algumas para vocês. Essa está R$19,99. Essa panela de pressão aqui de 3 litros está saindo R$56,90. Olha que legal essas frigideiras aqui com divisórias. Olha que linda ela. Frigideira 4 ovos. Ela está saindo por R$59,90, ó, com tampa de vidro para fritar ovos. Olha que legal. Ela tem essa divisória para você colocar o ovo para fritar. Olha essa panela aqui com tampa de vidro, ela tá R$85,90 com alça. Olha essa aqui tá saindo por R$69,90 com tampa de vidro também. Olha essa aqui, eu acho que é uma frigideira bem grande. Olha essa aqui, ela tá saindo por R$79,90 com tampa de vidro. Olha aqui, tem várias panelas de vários tamanhos. Essa aqui é a maior, ela tá R$73,90 com tampa de vidro. Aqui tem essa panela de pressão antiaderente de 4 litros e meio e ela tá R$84,90. Olha, aqui também tem essa pipoqueira aqui de alumínio e ela tá saindo por R$49,90. Esse conjunto aqui de panelas com quatro peças antiaderente tá R$89,90. Essa tá R$119,99 com 5 peças. Essa panela aqui de alumínio, ela tá saindo por R$33,90. Olha, aqui tem bastante frigideira de cerâmica. Essa daqui, ela tem 22 centímetros de diâmetro e ela tá saindo por R$44,90. Olha aí, ó, tem bastante, tem de vários tamanhos e de vários preços, gente. Não dá para me falar o preço de todas, né? Vou falar de algumas. Olha que legal, esse aqui é um kit para vinho e esse kit ele tá por R$16,90. Essas panelas aqui, ó, tá R$89,90 com 4 peças. Esse conjunto aqui com 5 peças tá R$104,90. Olha esse conjunto aqui, que bonito esse. Esse aqui com 5 peças, ele tá R$199,90. Olha que legal esse conjunto aqui, ele vem com panela de pressão, ó, com 5 peças e ele tá saindo por R$199,90. Essas panelas aqui tem 10 litros, tem ela antiaderente também. Olha esse conjunto aqui, antiaderente. Esse aqui ele tá R$234,90, ele vem com 5 peças. Panelas esmaltadas, essa tá R$31,90. Essa tá R$29,90. Essa também tá R$29,90. Essa cuscuzeira de alumínio tá R$29,90. Olha essa frigideira aqui com cabo, ela tá saindo por R$54,90. Olha que legal, e ela é bem funda. Olha essa frigideira aqui, ó, branca, ela tá R$49,90. Olha que bonita ela. Tem essa aqui também, ó, quadrada. Essa tá R$49,90. Olha, essas aqui são panelas esmaltadas, já mostrei. Essa tá R$27,90.
Aqui tem várias frigideiras. Tem essas aqui de alumínio também. Deixa eu ver o preço de algumas aqui. Olha, essa aqui ela tá saindo por R$19,90 de alumínio. Olha, essa frigideira esmaltada aqui ela tá saindo por R$21,90. Olha que legal essa chaleira, ela tá R$84,90. Aqui ó, tem esses fervedores aqui, ele tá R$34,90. Olha, tem essa chaleira aqui de inox e essa aqui ela tá R$71,90. E ela é de 2 litros. Olha esse fervedor aqui, bem grande. Esse aqui, ele tá R$43,90. Aqui tem mais frigideiras. Olha, essa daqui, ela é antiaderente, ó, com espessura na borda. E ela tá saindo por R$82,90. Tem essas panelas de pressão aqui polidas, ela tá R$89,00 da Clock, elas são polidas. Olha essa leiteira aqui térmica com apito, ela tá por R$51,90, ela é de 1,5 litros. Olha essa frigideira aqui, omeleteira. Ela tá saindo por R$69,90. Olha que legal, tem de vários tamanhos. Essa R$79,90, R$19,90. Frigideiras para ovos. Essa aqui ela tá R$13,90. Tem essas panelas aqui de pressão com antiaderente de 7 litros. E ela tá saindo por R$146,90. Tem essa outra aqui, ó, de alumínio de 10 litros. Essa tá R$189,90. Olha que legal! É uma tampa para frituras. Ela não suja o fogão, não engordura a cozinha. Que legal. Deixa eu ver se eu acho o preço. Não tô achando o preço, gente, dela para falar para vocês. Eu vou ver se tem preço em outra peça. Vou dar uma olhada aqui e ver se eu acho o preço. Olha, essa aqui tem preço. Essa aqui, ela tá R$26,90. É o preço da tampa. Olha essa frigideira aqui enorme, olha que legal essa. E ela tá R$55,90, vermelho com dourado. Essas panelas aqui, ó, tá R$49,90, com tampa de vidro. Olha aqui, tem mais panelas de pressão de 3,5 litros e ela tá R$99,90. Então, gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.